Buenas noites, meu coração. Oi, tudo bem? Você tá romântico hoje? Vamos comprar uma trufa da tia para abençoar mais o nosso trabalho e a nossa agenda? E é com essa apresentação que Miriam vende suas trufas em Três Lagoas. A ex-cantora de igreja deixou a música para empreender. E é nas ruas que ela conquistou sua clientela. São 2 anos percorrendo bares, restaurantes e o centro da cidade. Ah, eu fico muito feliz porque, assim... Eu vendia cedo nas igrejas, eu era bem conhecida nas igrejas, mas depois que eu vim para cá, para Três Lagoas, que tem 5 anos que nós estamos morando aqui, que eu comecei, mas meu esposo, graças a Deus, a trabalhar com as nossas trufas, eu conheci muitas pessoas, super legal, fiz muita amizade. Por onde eu chego, o carinho é muito imenso, é muito grande. Só tenho que agradecer a Deus por tudo isso. Miriam conta que não tem sido fácil nesses últimos meses atender todos os seus clientes por conta do toque de recolher, mas ela tem se esforçado para não deixar ninguém na mão. Eu saio daqui umas 7h30, aí eu faço alguma rota, alguns estabelecimentos e aí até fechar para a gente poder voltar para casa. Que hora que fecha? Fecha antigamente, antes da pandemia, eu ficava mais ou menos até umas meia-noite, quase, eu voltava para quase 1h da manhã. Aí agora com a pandemia, aí o horário foi reduzindo, já ficou para 11 horas, depois reduziu o horário para 10h30, depois reduziu de novo para 10 horas e segunda-feira o toque de recolher é 8 horas. Por dia são produzidas 600 trufas e nos finais de semana ela vende mais da metade da produção. Eu produzo num dia 600 trufas e na média, num dia, dependendo se o dia estiver bom, eu vendo até 300 trufas. Ela nos revela que o segredo para vender é a simpatia e levar uma palavra de carinho para as pessoas. E assim, peregrinando pelo centro ou pela noite de Três Lagoas, que ela garante o sustento da família. Assim, às vezes a gente aperta um pouquinho, mas a gente coloca Deus primeiramente na frente e Deus nos abençoa e sempre Deus multiplica, né? Porque como está escrito na minha máscara, com fé tudo vai.